O grande destaque do concurso para o Senado Federal é o cargo de técnico legislativo na especialidade de policial legislativo. Hoje, vamos conferir por que esta carreira é tão atrativa. Vamos começar pela oferta de vagas. Das 40 contempladas no concurso do Senado, 24 são para o cargo, que tem apenas o nível médio e a Carteira Nacional de Habilitação como requisitos. A remuneração para a função é de R$ 19.573. Não há distinção de vagas para homens e mulheres, ou seja, todos podem concorrer às 24 vagas. A lotação dos aprovados é em Brasília, mas com a estabilidade e a boa remuneração, vale a pena se mudar para a capital do país. O que facilita a candidatos de outras regiões é que normalmente a aplicação da prova objetiva acontece em todas as capitais do país. Mas afinal, o que faz um policial legislativo? A Polícia Legislativa Federal do Senado é o órgão responsável pela preservação da ordem e do patrimônio do Congresso Nacional. As atribuições são diversas, mas podemos destacar a prevenção e apuração de infrações penais nos edifícios e dependências externas do Senado. O policial legislativo também é responsável por efetuar a segurança do presidente do Senado, senadores, servidores e quaisquer pessoas que eventualmente estiverem a serviço do Congresso Nacional quando determinado. A carreira também prevê o livre porte de arma em todo o território nacional. O último concurso para o cargo ocorreu em 2011 e teve a FGV como banca. A seleção foi composta por 5 etapas. A primeira, prova objetiva e discursiva. A segunda, teve teste de aptidão física, além de exame médico e avaliação funcional. Avaliação psicológica, investigação social documental e o curso de formação de caráter eliminatório completaram as demais etapas do concurso. Na prova objetiva, foram cobradas questões de língua portuguesa, conhecimentos gerais, noções de informática e conhecimentos específicos. Já na discursiva, os candidatos tiveram que responder uma questão com no máximo de 30 linhas, além de fazer uma redação. O TAF foi composto por flexão de braços, flexão abdominal, flexão em barra fixa e corrida. Já na avaliação funcional, foi exigido que os candidatos tivessem percentual de gordura entre 4% e 25% para homens e entre 13% e 31% para mulheres. Sobre o curso de formação, ele é composto por 80 horas aula. Nele, os candidatos terão aula prática como curso de tiro policial e táticas defensivas, como também aulas teóricas como teoria da comunicação e da argumentação e ética. E se você quer ingressar na carreira de policial legislativo, é melhor se preparar bem. O último concurso do Senado teve como nota de corte 71,51% no último convocado, ou seja, de 160 pontos possíveis, o candidato fez 115. Acesse folhadirigida.com.br e não perca nenhuma novidade sobre o concurso do Senado Federal.